pretende a infalível. Sua morte vai honrar o meu reino. Cuidado, você tá cheio de Bifrost. Morte Bifrost. Você achou os Berserkers fortes? Bom, pensei no que você disse. Talvez eu deva deixar isso pra lá. Sugar a alma de um morto com essa espada velha não muda o passado. É bom ouvir você dizendo isso. Mas eu ainda vou enfrentar ele. O quê? Depois de todo o sermão sobre vingança e rancor? É perigoso deixar um espírito maligno vagando por Midgard. Mas eu queria saber se você tinha os motivos certos. Valeu pela intenção, cara.